MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Vítor Manuel Casimiro de Matos, natural de Carvide, nascido a 29 de dezembro de 1955. Sempre me conheci como português, portanto, tenho gosto de ser português, defendo a causa e a instituição, o país. Gosto, sinto-me prazer de ser português, nunca vi ao estrangeiro, portanto não tenho essa experiência para poder ver se era melhor ou se era pior. Portanto, tenho orgulho de ser português. Há muitos anos fui desafiado para ir para o estrangeiro. Declinei esse convite porque os filhos eram pequenos e a família, pensei eu sempre que a família estaria sempre em primeiro lugar. Provavelmente seria, se calhar, numa situação económica melhor, provavelmente a minha vida seria diferente, né? Teria outros amigos, né? Mas considero-me que os amigos que tenho cá em Portugal, e tive esse privilégio de conviver com alguns agora no dia 29. Em que me surpreenderam com uma festa. Sinto-me realizado, sinto-me bem. Tenho muitos contactos com empresas estrangeiras e trocamos ideias e trocas de impressões em termos fiscais e não só económicos. Normalmente as pessoas que trabalham em nome do próprio Portugal muitas vezes são esquecidos. Aproveitava. Eu acredito no país, continuo a aproveitar, apesar deste ele não há de passar em crise de muito mais anos, não é? Muito patriotas. É. Tem mais patriotas que alguns que residem cá normalmente, habitualmente. O positivo é que são pessoas de luta, de garra, destemidos, não têm problemas da aventura e o facto é que agora com esta crise houve mais umas centenas de milhares que emigraram no sentido de vencer, de ultrapassar as dificuldades que estavam a viver. Empresas, empresários e não só, né? Isto é um desafio que já tinha, foi um
fui presidente da junta da Reguete de Pontes e tive esse projeto aprovado. Tive aprovado, mas depois, como saí da junta, portanto, acabei o mandato, e os presidentes seguintes não desenvolveram esse projeto. Deixaram-no cair por terra. E mais tarde, o superior veio-me desafiar agora para a direção e retomei esse projeto. Já está em fase final de licenciamento e acho que é uma premência, quer da creche, quer dos idosos residencial, porque depois de domiciliar já temos e centro de dia, mas em condições muito precárias, e acho que quer os recém-nascidos, quer os idosos, merecem instalações condignas, portanto, que é aquilo que a freguesia não tem e acho que merece. Portanto, é um sonho muito, já tem 20 anos. Nelson Mandela é um homem que, de facto, nobre, conseguiu resistir a todas as perversidades que lhe fizeram. E... O que lhe posso dizer a todos os portugueses que estão no mundo, espalhados pelo mundo, é que continuem a não esquecer Portugal, as origens, continuem a lutar e se puderem ajudar, quer as familiares, quer as instituições, se tiverem poder económico para o efeito, acho que devem continuar a fazer, porque sei que todos vocês têm amor à bandeira portuguesa, e por isso não esqueçam Portugal, nunca.